Hoje eu vou te dar 5 motivos para você investir em um ventilador de teto. Ele não ocupa espaço na passagem da sua casa, evitando você abater o dedinho na quina do ventilador. Mais economia de energia, geralmente são até mais econômicos do que muitos ventiladores de chão. Ajuda também a combater os insetos chatos que ficam circulando na luz durante a noite. Ele já vem com uma iluminação, podendo ser discreta ou decorada. E por último, ele pode até ajudar na sua saúde, sabia? Ele ajuda a evitar que a umidade do chão suba para as paredes. Então entre no site e veja todos os modelos que temos disponíveis.